estamos aqui pela Missão Europa. Foi muito importante para que a equipe feminina pudesse vir aqui à Vila Nova de Gaia. Vamos ficar aqui um período, né, de 35 dias, com treinos bem puxados, com certeza sendo muito bem proveitoso. As condições muito boas também, né, não só na parte daqui de treinamento, também de hospedagem, de alimentação. Então, realmente, aquilo que é necessário para a gente se focar, dedicar 100%, né, no treinamento. Está sendo muito boa essa iniciativa do COB, porque a gente pode voltar à nossa preparação e, lógico, com a equipe é ainda melhor para a gente saber o que a gente está fazendo, todas juntas. É um ambiente mais profissional e seguro também. Acho que, primeiramente, tem que vir essa palavra seguro para a gente se sentir confortável para voltar a treinar. E essa pandemia parou os treinos, então a gente teve que se adaptar. Ficamos lá mais de 4 meses sem treinar normalmente e vir para cá, né, com a cabeça tranquila, realmente só para poder se dedicar ao treinamento, vai ser muito importante para a nossa já preparação para as Olimpíadas de Tóquio 2021.